Olá, eu sou a Bruna Pavani, estou no meu primeiro Ed Talks e eu conto hoje com uma entrevistada muito especial que começou a trabalhar, que fazer uma coluna junto conosco aqui do Ed News essa semana. Então, é com um enorme carinho que eu chamo aqui a Daniele Fantato. Tudo bem, Dani? Você Tudo tá me ouvindo ótimo, direitinho? Tá tudo ótimo. certo. Prazer estar É o aqui primeiro contigo. Ed É isso que eu achei bacana, né? A gente conversando aqui previamente, é meu primeiro Ed Talks e é seu primeiro também. Então, estamos alinhadas aqui. Tudo certo com você? Talks também. Tudo ótimo, um prazer estar aqui com vocês hoje. Ai, obrigada, prazer é nosso. E Dani, eu queria saber um pouquinho, assim, acho que sua história, a gente. Eu li bastante de você, eu ouvi falar super bem do pessoal da Ed News e eu queria saber um pouquinho desse mundo do empreendedorismo que você tanto faz parte, né? Acho que tem um trabalho muito bacana, tanto das empresas, não vou ficar dando spoiler nenhum, das empresas que eu quero que você fale de cada uma delas separadamente, inclusive. E me conta um pouquinho, assim, o que que, na verdade, para você como começou, né, esse lance do empreendedorismo na sua vida? O que que é empreender aí para você? Queria que você falasse um pouquinho disso e como tem sido aí na sua vida. Legal, vamos lá, vou tentar fazer, como eu estou acostumada a fazer pitch, vou tentar resumir minha história um pouquinho. Boa. Mas eu comecei a empreender 8 anos atrás. Eu brinco que eu tenho pós em crise e MBA em pandemia, né? Eu comecei minha carreira em grandes consultorias internacionais e quando eu decidi sair e empreender, eu tomei logo uma crise na cara, né? E agora na pandemia eu tinha uma consultoria de varejo, que foi a primeira coisa que fechou, e também tinha um co-work, que a gente foi obrigado a fechar também. Então, assim, eu me vi sem chão. E aí eu parei e pensei, tá, o que que eu posso fazer nesse momento? Eu já tinha ideia de ter uma startup com outros sócios, né? Já era um desejo, mas era um desejo que estava engavetado, que a gente nunca deslanchava, né? Porque não era uma prioridade para a gente. E aí, quando eu me vi sem chão, eu me inscrevi no processo de aceleração, né, um programa de aceleração internacional. E foi super bacana, porque eu ganhei uma bolsa nesse processo, acabei tirando o primeiro lugar. E nessa aceleração, eu desenvolvi um Live, né, que é um marketplace imobiliário, residencial, com foco em estilo de vida. E logo depois, com os mesmos sócios, a gente criou uma outra solução que é a Keyplace, também mercado imobiliário, uma PropTech também, que trabalha com essa questão do trabalho híbrido, da volta das empresas, a gente desenvolveu uma tecnologia para monitorar esse momento das empresas. Então, esse é um pouco da minha história. E você fez uma outra pergunta aqui, o que é empreender para mim, né? Exato. Empreender é alinhar propósito com as minhas habilidades, o que eu posso agregar para o mundo, né? Então, é uma coisa assim que eu acho que para você empreender, você tem que só metas e objetivos não bastam, você tem que ter um propósito, tem que ter algo mais concreto. Empreendedorismo é isso para mim. Inclusive você falou de propósito, acho que tem muito nisso, disso, né? Assim, o canal do Ed News, essa parte de empreendedorismo que você também agora, né, colabora junto com esse material, com esse conteúdo, eu acho que acaba agregando bastante, né? Acho que para as pessoas de modo geral, e eu acho que entra muito nessa questão do propósito, de você poder agregar para as pessoas esse conhecimento, e eu acho que é o momento mais oportuno. Dado que a gente tem pandemia aí, né? Você vê muita gente se reinventar. Eu acho que queria que você até falasse um pouco disso também, o empreendedorismo, você ter que empreender versus o empreender, né? Porque eu acho que muita gente até fala, ah, vou virar empreendedor, vou ser dono de tal coisa, não quero mais chefe, né? Tem um monte de gente até com um lado achando que vai trabalhar menos e no final acaba, obviamente, trabalhando mais, né? Porque você tem o seu próprio negócio e aí você, dia e noite, mais ainda você não tem seus horários nem nada, então tem esse outro lado. Então tem um lado de você querer empreender e tem um lado de você ter que empreender, né? Que acho que a pandemia trouxe muito disso e ao mesmo tempo tem aí um aprendizado muito grande das pessoas nesse ter que empreender, acabar às vezes pegando até gosto, né? Às vezes a pessoa que a vida inteira foi funcionário e aí na pandemia se deparou com esse cenário, né?
Sim, é, a gente está falando de empreender por oportunidade, você identificar um problema no mercado ou uma insatisfação com algum negócio que você trabalhava, algum emprego que você já tinha e aquela vontade de fazer melhor. Eu acho que o empreendedor ou ele nasce desse caminho ou ele nasce do empreendedorismo por necessidade, que foi. É, eu tive os dois casos, né? Tive o primeiro caso que nasceu muito de uma insatisfação com o status quo, né? Com o jeito com que era feito nas empresas que eu trabalhava. Eu achava que eu poderia fazer diferente. Isso me deu oportunidade de criar um negócio voltado para o mesmo público, mas com um jeito diferente de atender esse público. E o segundo é o empreendedorismo por necessidade, né? Quando você não perdeu o emprego ou tá assim se vê numa situação de precisar de renda, né? Você começa a ver caminhos possíveis. E nesses caminhos possíveis é muito, a gente com certeza, o empreendedor na sua jornada, ele acaba errando muito, mas quando é empreendedorismo por necessidade, esse empreendedor ele tem mais garra para acertar. Então, você vê os dois lados e a grande diferença do empreendedor por necessidade, né, é que ele acaba indo aonde ele ou já tem uma habilidade que ele pode fortalecer ou alguma coisa que ele pode fazer no mercado e que ele vê falta, né? Você vê hoje muita gente que perdeu o emprego e que está trabalhando para atender essa necessidade de delivery, né? Cozinhando em casa e aproveitando os apps como alavanca do negócio. Então, acho que tem os dois lados, né? Sim, eu vejo muito isso, assim, acho que a pandemia trouxe muito as pessoas se redescobrirem, né? E eu vejo também, assim, o brasileiro também tem um poder de se reinventar. E na pandemia a gente vê muito disso, inclusive com assuntos, por exemplo, tem amigas minhas que foram para o universo da gastronomia, sendo que antes não sabiam nem fritar um ovo, sabe assim? E aí, de repente, você vê a pessoa se reinventando de um jeito que é muito bacana, né? Tem um lado, obviamente, horrível, né, da pandemia, mas tem um lado que está fazendo as pessoas se redescobrirem ali nesse lado empreendedor. Eu acho que tem uma. Vamos ver o copo meio cheio, né? Tem um lado positivo aí nesse cenário que eu acho que está sendo bacana. Eu queria saber um pouquinho do foco das empresas aí voltadas em tecnologia em geral, né? Versus pequenas empresas e grandes negócios. As empresas que a gente vê nesse universo das pequenas empresas e grandes negócios. Queria entender um pouquinho essa diferença dessas outras empresas com foco específico em tecnologia. Sim. É só voltar um pouquinho na questão do se reinventar, que foi uma coisa que eu esqueci de te responder, né? É, eu tenho um caso assim muito bacana para dividir, que é da minha família. Meu pai, um empreendedor de 75 anos, sempre trabalhou como consultor, tinha uma veia acadêmica também, e na pandemia, quando ele se viu assim, poxa, eu tenho mais tempo em casa, posso aprender mais. Ele foi aprender mais sobre tecnologia e hoje ele tem uma empresa voltada para ensino de tecnologia, né? Uma edutech. Então, é um caso bacana. A gente acha que isso só essa se reinventar só acontece com gente jovem, né? Eu estou contando o caso de uma pessoa que tem 73 anos, né? Então, Putz, que isso é muito legal. legal. Não, muito legal E e desculpa até te interromper, mas assim, vai muito de acordo com o que a gente estava falando no começo do lance do propósito, né? Eu acho que com 73 anos, ele se reinventando, é bacana você vê-lo assim. E você imagina. Exato. também, e ele também, para ele ser uma coisa bacana de sentir um propósito ali numa coisa tão bacana que agrega para as pessoas, né? Muito legal. Exato. E muita gente transformando o hobby em trabalho. Né? A gente tem muitas pessoas que se tornam a própria marca, criadores de conteúdo, enfim, não deixa de ser um empreendedor, né? Então, acho que hoje a gente tem muitas possibilidades e a gente viu com a pandemia que elas são infinitas, né? Com um celular na mão, com acesso à internet, você consegue chegar muito longe. E a outra pergunta sua me volta aqui na pergunta, Bruna. Das pessoas do precisar empreender versus
aquele lance que a gente tinha falado das pessoas quando querem empreender, porque simplesmente querem e acham que é um caminho que, putz, não quero mais ser funcionário, versus o precisar realmente, né? Sim. E você tinha feito uma outra pergunta também de qual a diferença de uma startup para as pequenas empresas, Ah, né? desculpa, exato. Tem das pequenas empresas, Também, grandes negócios versus aí as startups com foco em tecnologia. Queria entender mais de você. vou responder essa primeira, depois a gente volta na questão da mentalidade do empreendedor versus você ser um seu empregado, trabalhar numa grande empresa, né? A diferença de uma startup para um negócio tradicional, ela é muito simples. Rapidez e escalabilidade. Quando você tem um salão de beleza, por exemplo, um restaurante, ele é replicável, é um modelo de negócio replicável, mas ele demora um pouco mais para crescer, depende de mais dinheiro para acontecer. E quando você tem um negócio de tecnologia, que você estrutura ele para ele ser escalável, para receber mais clientes e estar num ambiente digital, ele consegue andar com mais rapidez, né? Ele tem um potencial de crescimento muito maior, né? De alcance muito maior. Então, a diferença está basicamente nisso: o quão rápido você consegue crescer. E o seu potencial de replicar esse modelo de negócio para outros mercados, outros lugares, outros países, né? É você pegar um modelo e fazer um copy-paste, como é o Uber, que pode ter aqui em São Paulo, pode ter em outras cidades. É um aplicativo e ele é de fácil, ele consegue ser replicado muito mais facilmente do que um negócio de franquias, por exemplo, né? Então, basicamente, essa a diferença. E no caso da mentalidade, né, de você trabalhar numa grande empresa e de você empreender, eu acho que é lidar com incertezas. Quando você é um empregado, você tem muita certeza do que vai acontecer no dia seguinte, você tem o seu salário, você tem suas metas, você tem estruturas pré-estabelecidas, né? Quando você é empreendedor, além de ter uma disciplina para fazer, você acaba vestindo vários chapéus. Então, ao invés de você exercer apenas uma função, você acaba exercendo várias funções. E como diz o ditado, que o olho do dono que engorda o boi, né? Então, você sente muito mais a pressão de fazer aquilo acontecer, né? E tem pessoas que elas falam: não, eu vou empreender, vou ser dono do meu tempo. Na verdade, quem manda no teu tempo vai ser só demanda. Se você tem um time e precisa estar lá junto com o seu time, né? Para gerir, enfim. E você que vai direcionar para onde a sua empresa vai. Então não é tão simples assim. Se você não for um nômade digital ou um autônomo, né, uma pessoa que trabalha por conta, você vai ter que ter disciplina e vai ter que olhar para muitas variáveis e lidar com incertezas. Então vem uma pandemia, né? Como que você reage a uma pandemia? Então adaptabilidade e uma mentalidade ali para você ser flexível nas situações em que você não consegue prever, né? A única coisa que a gente consegue controlar somos nós e o jeito que a gente reage. Então, isso é muito importante. É bem diferente de você trabalhar numa grande organização ou numa empresa onde você tem previsibilidade do que vai acontecer amanhã. Não, concordo plenamente. E ainda pegando esse gancho aí que você falou de disciplina, acho que o que você mais teve é disciplina para criar suas startups, né? E eu queria falar um pouquinho delas. Há um livro primeiro, eu quero uma de cada vez, para a gente, né? Até pode, obviamente, se quiser falar de todas juntas, pode falar, mas uma de cada vez para a gente entender bem a diferença e como que começou a sua mentalidade, tipo, vou criar. Essa empresa e depois, obviamente, quero também falar da Keyplace, mas me fala da Onlive, como que surgiu a ideia? Foi a primeira, foi a Onlive, né? A primeira foi Onlive, ela nem sempre foi um marketplace voltado para lifestyle. Na verdade, a nossa ideia era criar um marketplace de locações voltado para um público, um nicho muito específico, que eram os estudantes. E aí, quando veio a pandemia, a gente viu que aquela coisa maluca não ia durar 2 semanas, ia durar muito mais, e as escolas não iam reabrir, e a gente não ia ter esse fluxo de intercambistas, que poderiam consumir o nosso produto, né? Essa ideia morreu. E aí eu falei: putz,
Isso no meio da pandemia, faltando assim, uns 2 meses para terminar a aceleração. E a gente tem que entregar no final, você tem que entregar um produto, uma empresa aberta e um negócio funcionando, né? Eu falei, poxa, o que que eu vou fazer? E aí falei, nossa, hoje está cada vez mais difícil as pessoas buscarem imóveis. Devido a todo o contexto, né? Então, o que que a gente está vendo que está acontecendo? Um êxodo urbano, pessoas saindo da cidade, indo para o litoral, indo para o campo, buscando qualidade de vida, recalibrando expectativas quanto tamanho. Hoje, muita gente quer um edifício novo, que tenha um espaço, comum bacana, que tenha uma sacada. Enfim, que seja próximo dos lugares onde vai frequentar, para ele ter uma mobilidade reduzida, que tenha um custo bacana, porque tudo isso entra numa conta de custo de vida. Então a gente pensou, poxa, vamos posicionar por estilo de vida. O estilo de vida permite a gente ter várias histórias para contar e várias maneiras de atender esse cliente, né? Então a gente construiu esse marketplace. Focado em, hoje a gente tem venda também, mas era locação primeiro, né? Locação e venda, e facilitando todo o processo, tanto na busca do imóvel, né? Para quem quer comprar ou quem quer alugar, e o processo do proprietário. Então, qual que é a nossa mentalidade? O proprietário, ele tem o espaço dele para o inquilino e o comprador querem a melhor experiência possível, né? De achar o melhor lugar para morar. E para viver também, né? Ele que está perto do trabalho, que está perto da escola do filho, que está perto do parque, onde ele pratica esporte, uma academia, enfim. E o proprietário também quer a maior facilidade. Então, o que a gente percebeu que os marketplaces e que as empresas, os portais imobiliários, eles forneciam muitos leads, né? Muitos interessados, mas pouco fechamento, porque era muito pulverizado, né? Então a gente melhorou a experiência do proprietário também. Então essa é um live. Um live, na verdade, ela foi um resultado de uma pivotada que a gente chama, né? Que foi uma mudança de rota no último momento e que deu certo, né? Eu fui forçada a mudar a rota, depois que vi que a tese dos estudantes não ia acontecer, né? E no caso da Keyplace, a gente foi, na verdade, uma os meus sócios também são de mercado imobiliário. Um dos meus sócios também o meu coworking, ele é pequeno, e esse do meu sócio é uma grande rede. Então a gente sabia exatamente qual que era a dor dos donos de coworking, qual que era a dor das empresas que estavam planejando a volta dos funcionários, né, para o espaço de trabalho. Tinha toda uma preocupação em gerenciar as escalas dos funcionários, de gerenciar onde é que eles iam ficar, quantos dias por semana. O Brasil, ele tem uma lei que se chama Lei do Teletrabalho, que ela obriga a empresa a adequar os funcionários em home office. Então, é muito custoso para a empresa se adequar a essa lei, né? E dar condições de ergonometria, que é ter uma cadeira bacana, ter uma iluminação legal. Então, muitas empresas deram a verba, né, para os funcionários adequarem as suas casas para fazer o trabalho remoto, mas viram que algumas funções não se sustentam a longo prazo de forma remota. Por isso, o trabalho híbrido. Então, foi uma grande surpresa, né? A gente, sabe aquela coisa, vou colocar meus ovos em várias cestas. Uma das startups vai dar certo. E foi legal que as duas atenderam uma grande necessidade do mercado, deram certo, e hoje a gente tem um problema bom que é demanda, né? Mas acho que são dois grandes problemas que a gente consegue atacar, né? Tanto o problema de moradia quanto o problema da volta do trabalho, né? Que é um grande issue aí para todas as empresas. Sim, e tem total pertinência, ambos com a pandemia, né? Você falou muito no começo ali, quando você estava falando, do um live em relação às pessoas também buscarem imóveis, fora de grandes centros urbanos e tudo mais. Então, acho que tem muito disso, acho que as pessoas estão revendo valores, né? Acho que de um modo geral. Então, total pertinência, acho que mais ainda nessa fase que a gente está. E também eu vejo assim, a Keyplace, pô, não tem o que falar, né? Esse mundo de coworking também tá cada vez, eu vejo várias empresas entregarem suas sedes, né, seus espaços físicos para realmente se reinventarem, né? Acho que
Não sei se aqui no Brasil a gente tem a gente sempre teve essa cultura, né, de demorar muito, achar que as pessoas no home office trabalham menos, não sei, acho que tinha, eu acho que agora a gente foi forçado a ter esse mesmo, esse novo, essa nova cultura, essa nova educação que hoje em dia tá muito, faz muito mais sentido, né, então são duas empresas que têm total pertinência aí com esse momento atual que a gente está vivendo. E aí eu queria saber também que você também faz um trabalho de mentoria, né? A gente estava até conversando antes aqui e você falou um pouco disso, eu fiquei muito interessada, até tem uns projetos aqui, quero ver se sai do papel. E eu queria entender mais um pouquinho desse trabalho de mentoria, como funciona. Fala um pouquinho pra Vamos gente. falar. Legal. Eu já passei por diversas mentorias e o que mais me incomodava era que o mentor se colocava numa posição muito acima do empreendedor. Eu acho que você tem que falar de igual para igual, entender quais são as motivações por trás do empreendedor, né? Entender dele como que ele pretende viabilizar essa ideia, né? Eu sempre digo que a gente não aposta no cavalo, né? Não é um negócio. É no empreendedor e na vontade dele de fazer. Então, indo com esse approach, né, com essa abordagem, a gente consegue mentorar muito mais fácil, né? Então é desde entender quais as motivações por trás do empreendedor querer empreender, né? Querer abrir um negócio, querer fazer, por que ele quer fazer aquilo, e se ele já e ajudar ele a viabilizar. Porque eu acho que a principal habilidade para o empreendedor não é ter uma ideia. O pessoal acha, nossa, eu tive uma ideia maravilhosa, eu vou ficar rico com essa ideia, eu vou ser o próximo Elon Musk. E não é bem assim. O Elon Musk, ele visionário, com certeza, mas ele conseguiu viabilizar aquilo que ele tinha na cabeça, né? Então, viabilizar e você tornar o empreendimento uma prática e ter todos os processos ideais para fazer aquilo. Não é fácil, e daí eu vou orientando, mas o brilho é todo do empreendedor, né? Então eu já sofri muito com esse tipo de mentoria, né? De não, eu vou te ensinar e eu tô com o conhecimento. Não, é um aprendizado mútuo, a gente mentorando aprende muito. Então é abaixar um pouco a bolinha, né? E colaborar. Então acho que esse é o melhor caminho e quero escutar as tuas ideias, Bruna. Quem sabe a gente não colabora Boa. aí num negócio. Tá tanto no papel, às vezes a gente põe na gaveta, fecha a gaveta e abre, olha de novo as ideias, só que preciso de uma pessoa realmente para fazer essa parceria aí, dar essa mentoria para mim, porque só tá ainda muito na nuvem, né? Hoje em dia tudo se fala em nuvem, Ó, nuvem. E aí tá na falando em nuvem, quero entender também a sua visão sobre marketing digital. Aí nesse universo, acho que, né, não tem nem o que falar, acho que não é nem, não dá nem pra gente falar que é uma coisa do presente, porque o marketing digital já tá virando até passado, né, daqui a pouco, porque é uma coisa já que vem já de um tempo. E queria que você falasse mais um pouco pra gente desse universo, né, o quão importante é esse mundo de startups, obviamente dentro do marketing digital. Nossa, é assim, de extrema importância. A maioria das startups, elas não têm o conhecimento básico de marketing, o que dificulta muito. Então, geralmente os fundadores, eles têm algumas habilidades que são os fundadores das empresas, né? Tem algumas habilidades que são mais afloradas, né? Pode ser uma habilidade técnica, ele pode ser um ótimo gestor de negócio, um ótimo planejador. E aí, às vezes, faltam algumas habilidades que eu acho que são essenciais. E duas são marketing e vendas, né? E coisas que a gente não consegue mais separar. O marketing e vendas, ele anda junto, né? Então, quando as pessoas falam de marketing, elas vão logo para aquela coisa do branding, né? Do design. Quando, na verdade, o marketing está viabilizando um negócio, né? E é de extrema importância para qualquer startup, porque ele está no ambiente digital, ele tem que ter a mensagem certa. A mensagem errada sobre o seu produto pode matar o seu negócio. A falta de investimento em marketing de performance, assim, é a mais complicada, né? Hoje, a primeira pergunta que o investidor faz, além de modelo de negócio, do quanto ele vai ganhar lá na frente, né, de projeção de receita, você sabe qual que é o seu CAC, né, o seu custo de aquisição de cliente? Se o empreendedor não souber responder isso e tiver o um mínimo conhecimento de marketing, performance e vendas,
Talvez ele não esteja preparado ainda para lidar com um negócio escalável e de impacto, né? Então, acho que é muito importante. E olha, aproveitar que eu estou aqui na Ednews, agências, aproveitem, e procurem startups e entendam o negócio das startups e como ajudar. Porque é assim, é uma deficiência desse mercado, dos fundadores, aí eles acabam fazendo contratação de fornecedor errado. Eu já passei por isso, então é um aprendizado mesmo. É extremamente, você puxou o gancho certo, porque é vital. Ele pode fazer o empreendimento crescer da noite para o dia, ou com a comunicação errada, ele pode não funcionar e aí você perdeu o timing. Sim, não, totalmente, assim, eu falo do marketing digital porque, assim, eu sou publicitária, né, sempre trabalhei em agências de propaganda, vim aí, trabalhei em África, DM9, Publicis, são agências que são grandes, são super conhecidas, só que eu não era tão imersa no marketing digital. E aí eu comecei a me sentir até defasada, sabe? Quando você fala assim, gente, as pessoas, na verdade, da agência são super digitais e tudo mais, só que eu pensava assim, gente, minha vida é só filme de televisão, é só mundo de jornal, sabe assim? Quando você fala, cara, que mundo é esse, né? Tô ficando para trás. E aí, hoje em E o dia, eu trabalho digital na é W... Oi? dados, né? O digital é dados, né? É número. Total, número, e dá para você medir, né? Assim, se você tá com alguma rota que tá indo mais ou menos, você consegue consertar. Isso é meio básico, né? É óbvio, mas assim, é tão maravilhoso você também conseguir até reportar, no meu caso, de que eu tô nesse universo de agências de propaganda. Eu consigo justificar para o cliente o investimento dele e colocar ali no papel, né? Não é só aquela vida de tiro de canhão de emissoras, grandes emissoras, mas sim também uma coisa que você consegue colocar, mensurar, e você tem, assim, N ferramentas aí de aprimoramento de marketing digital, acho que, assim, de CRM, de um monte de coisa tão bacana que eu acho que é tão importante e básico nos dias de hoje, né? Acho que a empresa realmente que não trabalha, que não vai para esse meio, realmente acaba ficando meio que para trás mesmo, porque o universo vai jogando ela para fora, né? Então acho que natural Exato. é acabar trilhando esse caminho. Acho que é muito bem colocado aí, você falou das empresas nesse universo do marketing digital, é totalmente pertinente e bem colocado mesmo. E aí eu queria saber um pouquinho mais da sua coluna da Ednews. Sei que a gente passou aqui no comecinho desse papo, a gente falou, mas eu queria saber como que também você começou recentemente, né? Conta um pouquinho pra gente dessa experiência. Foi muito recente, recebi o convite do Daniel Rosa e da Nicole, muito feliz. Publiquei o primeiro artigo aí semana passada, foi muito legal. E aí a ideia, eu entendo muito tô imersa nesse universo de startups, mas é de falar de empreendedorismo mesmo. Eu falo que é empreendedorismo raiz, né? Que é desde as dificuldades encontradas aí por você decidir empreender, todas as pedras no caminho, todas as histórias de fracasso, como se comunicar, como as melhores ferramentas para você fazer o seu negócio ter sucesso, oportunidades para empreendedores, novas tecnologias que estão vindo, o ecossistema brasileiro e os principais players. Eu acho que é importante essa coluna, e vejo assim que a The News é um portal de super vanguarda, né? Para a gente explorar cada vez mais o empreendedorismo, vícios e também as partes não tão boas, né? Mas principalmente as oportunidades e oportunidades de crescimento, de inovação, né? Ai, muito bacana. Eu sei que toda a equipe está super Vocês feliz estão de tê-la. calados aqui. Tá me ouvindo? Opa! Vocês me escutam? Sim. Eu Tá um sei que pouco travado. toda a equipe está super feliz de ter você no time, ainda mais sendo colunista, né? Eu acho que é muito bacana. E acho que o mais bacana é ouvir toda essa história, o seu propósito com cada uma das empresas que você criou.
E aí só tem realmente agregar e trazer mais motivação ainda para as pessoas também que acompanham você, tanto pelas suas redes quanto pelo Ed News também. Eu acho que é muito, muito bacana, é muito gratificante. É, ter você no time. E agora eu quero fazer aqui um ping-pong que a Nicole me colocou essa missão, só que ela falou para eu colocar em uma, para pedir para você colocar em uma palavra, só que eu acho que é quase impossível. Eu vou colocar aqui as palavras, sinta-se à vontade de se estender mais que uma, mas também não muito, para não roubar no jogo aí a Nicole brigar comigo. Então, novos negócios. Tem que falar uma palavra sobre isso e eu vou falando as outras palavras e você me diz. Novos negócios, o que que te vem aí em mente? Oportunidade, metaverso. Boa, tecnologia. Tecnologia. Novas. Ai, não pode. Tem que ser uma palavra só. Tecnologia. É, Disrupção. pode roubar no jogo. A gente está no nosso primeiro Ed Talks, então tá tudo Tá. certo. Pode roubar no jogo. A Nicole que não. Se a gente colocar muitas palavras, aí ela vai brigar comigo. Tá bom, vamos lá. Vamos no jogo rápido. Tecnologia, o que você falou? Desculpa que eu perdi. Disrupção. Boa. Diversidade. Necessário. Ed News. Vanguarda. Boa. Ensino de empreendedorismo. Não posso repetir o necessário. Ah, pode, vai. A gente está no nosso primeiro, a gente tem licença poética aqui. Extremamente necessário. Boa. Startup. Escalável. E empreendedorismo mundial. Eu ia falar só empreendedorismo, mas a Nicole botou um mundial aqui, então se quiser falar só empreendedorismo, tudo bem. Empreendedorismo mundial. Não me vem nada na cabeça, mas pode ser, tá acontecendo. É agora. Boa. Agora. É isso, é agora, exatamente isso. É agora. Tá acontecendo isso, a gente tá perdendo talentos. Não, concordo, concordo plenamente. E ainda mais agora com essas a distância geográfica que não existe mais, né? Então eu acho Exato. que não tem, é aquilo que você falou que a gente está comentando aí todo tempo, de qualquer lugar é lugar para fazer, né? Tirar os projetos do papel, seja você funcionário, empreendedor ou seja lá o que for, não tem mais a questão geográfica aí para bloquear, né? Então tá total mundial a questão. Mas obrigada, Sim. Exato. Dani. Obrigada demais. Você quer falar alguma coisa? Quer dar suas palavras aqui de incentivo às pessoas que querem empreender? Sinta-se super à vontade. Claro. Acho que para empreender, primeiro você tem que pesquisar. A gente tem uma ferramenta ótima chamada Google, que tem muita informação por ali. É, tem o Ed News, que vai ter bastante informação agora. É, comece, não tenha medo de julgamento, não tenha medo de ser, não queira ser, ter preciosismo. Apenas comece, joga a sua solução, seu produto, seu serviço no ar e faça testes. E não tenha medo. Primeiro faz, depois colhe as informações e ajusta no caminho. Boa, muito obrigada, Dani. Quero muito te agradecer, agradeço a presença, fico muito feliz em tê-la no time também, ainda mais como colunista. E agradeço a todos que assistiram aí de casa. Eu queria agradecer também a WT1, super parceira aqui dessa produção maravilhosa. E, por favor, deixem aí quem tiver vontade seu comentário, falando os pontos aí que vocês gostaram, que vocês querem ouvir aqui também. Que a gente traz os empreendedores, as pessoas todas que têm pertinência com o nosso público, fiquem super à vontade para colocarem aqui nos comentários. Sigam a gente e não se esqueçam de também acompanhar as redes sociais e também, obviamente, a Dani Fantato. Obrigada e até mais!